como vocês puderam ver, ó. Vou embaçar a câmera. Minha sopinha na panela de pressão ficou assim. Tá, gente? Eu amo, amo, amo. Meu filho também já vou colocar aqui pra ele. Só mostrar aqui pra vocês. O coentro é opcional também, tá, gente? É o alho frito com pimenta do reino, quinoa é opcional. Quem não quer quinoa, bota sazon. Tudo aqui é opcional, tá, gente? Vai do gosto de vocês, ó. Olha que belezura é. Então, meus amores, aqui. Esse aqui é do bebê, ó. Espero que ele coma tudo, né? Até porque é pouquinho. Esse aqui é do meu esposo, ó. Vou ter aqui um pé de galinha pra ele, que ele ama, né? Ele come desse tanto. Aqui é o meu, tá, gente? Eu como mais pouco, não sei porquê, mas eu como mais pouco e engordo, tá? Então, eu não sei qual é o mistério. Então, é isso aí, meus amores. Agora são 6h40 da noite, a gente vai jantar, né? E agora tá chovendo, tá um friozinho bom, a gente vai aproveitar, né? E é isso aí, meus amores. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse aí, ó. Sopa na panela de pressão. Isso mesmo, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu joinha, deixa comentário, deixa sugestões de vídeos, compartilha pra geral. Isso mesmo, meus amores. Se você não for inscrito, chega aí e se inscreve. Se for inscrito, pode ficar por aí mesmo, que tem mais, tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Tá, e a gente vai jantar agora, né, como vocês viram aqui a sopa, a gente vai jantar agora, aproveitar o friozinho, tá ótimo. Espero que vocês tenham gostado da sopa, tá, meus amores? E a quantidade varia muito da quantidade de pessoas ou da sua panela, tá, meus amores? Fica a seu critério, cada verdura, tudo fica a seu critério, tá? Espero que vocês tenham gostado, essa é a minha sopa na panela de pressão, tá, meus amores? Se você assistiu até o final, coloca aí, ó, hashtag assistir até o final. Meus amores, por favor, assistem até o final pra me ajudar, tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Um beijão no coração de todos, tá, meus amores? Fui, até a próxima, valeu!